E aí não, meu parceiro. É, realmente. Nope. Nope. Leva a impressão que é um bot, mano. Ah, não sei. É bot, não. É quase isso, mas não era, não. Fast as fuck, boy. Duke, stop. Let me go. Duke, let me go. Patiada aí. Tá achando que vai me dar um morango? Pode ser. Muita bala só na M4 é ossada, mano. Acaba igual água, der uma pinadinha já era. Tô no posta também agora. Roda rápido que eu tenho que sair e morrer. Que GG foi essa, mano?